Oi, amigas, tudo bem com vocês? Não, eu não passei por nenhum problema. Eu só quis cortar meu cabelo. Pois é, tem gente que detona o cabelo, desconta no cabelo algum problema pelo qual está passando. Não é o meu caso, eu só cortei porque eu enjoei daquele tamanho que ele estava. E eu amo o cabelo assim, mais curtinho. Eu acho que eu fico mais jovem com o cabelo mais curtinho, sem contar que quando bate o vento, vem aquele ventinho fresquinho aqui embaixo do pescoço, é uma delícia e eu amo. Mas então, como você leu aqui embaixo no título do vídeo, eu trouxe quatro hidratantes para você receber elogios no dia a dia. Dois deles são de farmácia e dois deles são da O Boticário. Então você não tem desculpa para não andar cheirosa por aí, não hidratar a sua pele e não receber elogios. Pois é, tu não tem desculpa, tá? Se você falar pra mim, Pri, eu não tenho dinheiro para comprar os Dana Tive Spa. Então eu te trouxe aqui dois de farmácia que custam bem baratinho e são tão cheirosos quanto os da O Boticário. Já gostou da proposta do vídeo? Então continue assistindo para saber quais são esses hidratantes que eu trouxe. Deixa eu começar aqui pelos da O Boticário. São dois, né? Vou começar por esse daqui, ele não custa muito barato, ele tá quase R$ 70, se eu não me engano, acho que é R$ 67,90, é nessa casa aí, que é esse maravilhoso da linha Native Spa. Esse meu é o Flor de Ameixa. Eu amo esse cheiro, ele é delicioso. Embora ele tenha ameixa escrito aqui, ele não tem cheiro de fruta, ele não é aquele cheiro da frutinha ameixa em si. Ele é totalmente floral. Ele é muito gostoso, ele é muito chique. É delicioso. Tem o cheiro da fruta ameixa? Tem, mas ele puxa mais para as flores, tá? Ele tem mais cheiro de flores. Ele é muito intenso. Eu vou deixar aqui embaixo as notas para você saber quais são as notas que ele tem, porque são muitas, por sinal, e eu não lembro de todas. Ele é muito gostoso. Não tem como você usar isso daqui e não receber um elogio no seu dia a dia. É elogio na certa. Ele tem, assim, uma ótima evolução na minha pele. Ele projeta, ele fixa, ele dispensa o body splash dele, porque tem body splash dele, viu? Tem, inclusive eu tenho, mas ele dá conta do recado, ele dá conta de me hidratar e de projetar aquele cheiro floral maravilhoso que ele tem sem precisar eu usar o Body Splash junto. Então, esse daqui é o primeiro que eu tenho para te mostrar. Eu estou sem esmalte, eu tô deixando a minha unha dar uma respirada porque é muito importante, por isso que eu não passei nenhum esmalte na unha, tá? O meu batom, logo mais eu te conto qual é. Vamos passar para esse outro aqui que é bem mais caro. Ele é bem mais caro do que esse aqui da linha Native Spa, tá? Mas ele é tão maravilhoso quanto, que é essa chiquereza aqui, ó, do Lily Lumière. Isso daqui é muito chique. Pensa numa sofisticação em produto. Pensa em sofisticação no hidratante. É esse produto aqui. Ele é muito gostoso. Ele é delicioso. Também vou deixar as notas aqui embaixo. Olha o requinte da embalagem. Olha isso aqui. Começa pela embalagem em si. O pote é de vidro. Olha essa tampa. Não chega a ser dourada, mas lembra tipo um olho velho. Olha que lindo. Meu Deus, isso daqui. Eu não sei aonde que a pessoa que criou isso daqui estava com a cabeça. Porque é puro luxo e sofisticação. Não tem como você usar esse produto e não receber um elogio. Não tem como. E ele tem uma ótima projeção na minha pele também. Já recebi elogio usando somente ele. Eu tenho o perfume dele também, mas somente usando ele eu fui elogiada. Então, o que eu tô te falando aqui, ó, é certeiro, tá? É tiro certeiro. Não é aquele tiro que você atirou no que viu e matou o que não viu. Não, não é isso, não. É você atira no que tu viu e mata o que tu viu também usando esse produto aqui. Agora vamos passar para os dois últimos que são de farmácia. Ambos são da marca Paixão. Tem esse daqui. Isso aqui é incrível. Eu gravei um vídeo mostrando perfume que combina com ele. Eu vou deixar aqui em cima na fitinha, depois você confere. Esse meu, ele é o Paixão de Avelã. Ele tem amêndoas doces na composição, mas ele não tem nada de amêndoa doce aqui. Não no cheiro. Eu não sinto nada de amêndoa doce. Eu sinto uma pura avelã doce cremosa. Pensa numa pele cremosa, que a pessoa fica parecendo uma cobertura de bolo, fica parecendo um doce, um caramelo ambulante, que dá vontade de ali lamber a pele da pessoa como se fosse um pirulito de caramelo. É esse produto aqui, ó. Ele é muito gostoso. Com certeza você vai receber elogios usando ele. Você tem ele?
Você não tem? Vai comprar? Me conta aqui embaixo nos comentários. Se você não tem, vá correndo na farmácia mais próxima da sua casa e garanta um pra você, porque ele é incrível, maravilhoso. Eu paguei R$9,90 por ele, vem 200ml de produto. Eu quero achar a versão grande, eu não sei se tem versão grande, mas se tiver, eu vou comprar com certeza. Porque daí, né, eu vou ter elogios em dobro. Então, o próximo que eu vou mostrar, que também é da Paixão, é esse daqui. É nessa volumetria que eu quero encontrar... esse daqui, ó, o de avelã, tá? Então, esse grandão que eu tô te mostrando, ele é o Paixão Inspiradora de Rosas Brancas. Ele é muito delicioso. Essa aqui é a nova versão da Paixão. A antiga versão tem a tampinha azul clara, porém, aquela versão tinha uma pegada um pouco mais fina e tem parafina líquida. Tanto que quando espalha na pele, ele vai ficando esbranquiçado, porque tem parafina líquida. Esse daqui, se eu não me engano, não tem. Se não tiver, eu vou colocar por escrito aqui na legenda, tá? Mas eu acho que ele não tem parafina líquida, porque ele não fica esbranquiçado conforme vai espalhando na pele. Muito pelo contrário, ele vai sumindo. Ele parece um leve acetinado. Ele tem um toque, uma textura muito diferente. Se você tem ele, você sabe do que eu tô falando. Ele tem um cheiro muito sofisticado de rosas brancas, que combina com vários perfumes de rosas brancas, de flores brancas que você possivelmente tem aí na sua coleção. Ele tem um cheiro assabonetado tão intenso, tão incrível. Ele cheira forte. Não pense que ele, por ser de farmácia, ele não projeta, que ele não tem um cheiro bom. Ele tem. O cheiro dele é tão intenso quanto o My Lily da O Boticário, que eu até gravei um vídeo explicando a comparação. Vou deixar esse vídeo também linkado aqui em cima na fitinha e procure entender a proposta do vídeo. Não estou comparando ele ao My Lily, não tem nada a ver os cheiros, tá? Mas o que tem a ver, a comparação que eu fiz foi a intensidade de perfume. Porque o My Lily, se você tem, você sabe que não precisa usar perfume com ele. Ele dá conta do recado sozinho, né? Ele projeta, ele exala aquele cheiro maravilhoso de lírios. E esse hidratante faz a mesma coisa. Mas eu vou deixar aqui em cima o vídeo pra você conferir, pra você saber mais detalhes. Então, esse maravilhoso aqui da Paixão, com certeza vai te render elogios no seu dia a dia. Porque ele é um cheiro de rosas, rosas brancas, é um buquê floral branco. Ele é um buquê floral branco maravilhoso, incrível, chique, sofisticado, elegante. E o cheiro dele... O cheiro dele projeta, o cheiro dele vai longe, dispensa perfume. Se não quiser usar perfume junto com ele, não precisa, porque ele já vai dar conta de te deixar extremamente perfumada sem precisar de perfume algum. E ele é baratinho. Eu acho que eu paguei nele... Quanto que foi que eu paguei nele na farmácia? Foi menos de R$20. Eu não lembro agora ao certo o valor mesmo, mas eu lembro que foi menos de R$20. Não lembro se foi 15, se foi 17, uma coisa assim. Mas vale a pena, ó. Vem aqui 400ml de produto. Então, se você não pode dar R$67,90 num Native Spa de 400ml, você vai dar bem menos de R$20 nesse aqui da Paixão, que também vem 400ml e vai te deixar tão cheirosa quanto o da Native Spa. O meu batom, se você gostou dele, eu vou te mostrar agora qual é. Primeiro eu fiz o contorno do meu lábio com esse lápis aqui na cor rosa salmão da Panvel Farmácias. E o batom é esse lindo aqui, ó, o Lily, da linha O Boticário, que tá dentro da linha Make B, tá? A Make B e a Lily agora fizeram uma parceria, entendeu? E ele é assim, ó. Olha que chiqueza essa embalagem. Meu Deus, isso aqui. Isso aqui é batom de rica. É batom de rica. Ah, Priscila, então tu é rica, né? Porque tu tem esse batom de rica. Não, amiga, eu não sou rica. Não sou. Quem me dera eu fosse. Eu sou de saúde, graças a Deus. Não, mas eu não sou de dinheiro. Eu gostaria de ser. Ainda estou querendo ser, mas não sou. Mas quando eu falo que ele é um batom de rica, é porque olha aqui essa embalagem. Não lembra esses batons tipo Dior, Chanel, que são muito caros? A embalagem lembra muito, né? Por isso que eu falo que é batom de rica. E também porque ele não custa barato, tá? Esse batom aqui é caro, ele custa, acho que é quase R$60, ele é carinho. E como a proposta do vídeo de hoje é falar sobre hidratantes que são muito cheirosos, hidratantes para você receber elogios no seu dia a dia, eu vou te mostrar qual é o perfume que eu estou usando hoje. Porque eu saí, fui levar meu filho na escola, depois eu fui na farmácia, depois eu passei no mercado e fui cheirando aqui. Eu fui cheirando a Loud Lily. Olha que perfume chique. Ele é muito chique, ele é muito maravilhoso. Eu amo esse perfume aqui. Na verdade, ele não é um perfume, ele é um desodorante colônia, eu acho. Deixa eu ver aqui embaixo. Isso, ele é um desodorante colônia, mas eu chamo de perfume, tá? Porque ele tem fragrância, ele é meu, então eu chamo do que eu quiser. Ele é um perfume chique, incrível, delicioso. Delicioso mesmo.
Eu amei esse cheiro aqui. Você gostou do vídeo de hoje? Gostou? Então me conta aqui embaixo o que você gostou. Me conta também qual hidratante da linha Nativa Spa do Boticário é o seu favorito, qual você tem, qual que é o seu desejo aí do momento, qual dos hidratantes da linha Paixão você tem, qual é o seu favorito, qual você pretende comprar, dos que você ainda não tem, deixa tudo aqui embaixo pra mim. Curta o vídeo, deixa o dedinho aqui pra cima, mas se você deixar o dedinho pra baixo também não tem problema, você vai estar me ajudando a divulgar o vídeo da mesma forma. Se inscreve e ativa o sininho de igreja para não perder mais nenhum vídeo que eu abordo por aqui. E manda esse vídeo aqui para suas amigas. Um super beijo para você, fica com Deus e a gente se vê no próximo vídeo.